Ai. Vou filmar agora meus brothers aqui. Depois do Jean ter pegado uma ondinha. Cara, olha só quem que acabou de chegar, hein? Tá aqui o brodinho Alan também. Fez a mala dele hoje. Aqui o nosso garoto Vitinho. Acertou o rolo ali que eu vi, voltando ativo, hein? Massa, hein? É isso aí. Filmar agora aqui o cara. O Lorde Marco Aurélio. Beleza, cara? Dale! Não tava filmando mais aqui? Tava, liguei. Pô, cega. Não, tava ligado? Não tava?
Buscando. Como é que foi a direita? Me fala, quero ver se você não tá mentindo. Esquerda. Ah, esquerda? Boa, quero ver o vídeo aí, cara. Boa, boa. Mais tarde, mais tarde. Valeu.